Hoje é quarta, 12 de outubro, hein? entra no ar neste momento mais um giro de notícias. Você conversando com pessoas que são do meio, profissionais que realmente estão ali no dia a dia do futebol, uma coisa é certa: o respeito pelo Botafogo está aqui, ó, em um grau muito elevado, e isso é muito importante. Além desse tema, quero conversar com vocês sobre o sistema defensivo, tá? Bem ajustado, vou falar aqui sobre as partidas no segundo turno e olha, o Botafogo finalmente. Tá com a sua casinha bem organizada. E isso tem sido responsável, esse fator tem sido responsável por algumas vitórias importantes no Campeonato Brasileiro. Quero falar, falar sobre esses dois temas, esse nosso giro de notícias. Mas antes, inscrevam-se, compartilhem e mandem esse vídeo em seus grupos WhatsApp. Olha, o almoço com o TF hoje vai ser lá pelas 3 horas, porque estou aqui no Rio, vou para a volta redonda por volta de meio-dia. Eu cheguei em casa umas 2 horas, chegando lá, irei gravar o nosso almoço com o TF. Então, 15 horas mais ou menos, teremos um café da tarde com o TF. E ali, por volta das 8, 9 da noite, estarei de volta com o nosso Noite Alvinegra. E lembrando que, hoje lá no Resenha com TF, exatamente às 19 horas, teremos a entrevista na íntegra com o Césio Melo. Acabou a entrevista com o entra o Noite Alvinegra. Então, inscrevam-se no Resenha com TF. Eu tenho certeza que vocês vão curtir bastante esse meu segundo canal aqui no YouTube. Botafogo evoluiu, isso todo mundo sabe. Mas uma coisa tem sido um dos pontos fortes da equipe: o sistema defensivo. Claro, individualmente nós temos Vitor Cuesta e Adrielson, que fazem. Um campeonato maravilhoso. O Botafogo tem tido uma dupla que está funcionando muito bem. E claro, este quesito ajuda demais um time que está ali em busca de bons resultados. Esse é o ponto 1. Um. Segundo ponto, não só os dois jogadores estão bem. Você tem o Marçal, que ajuda demais o lado esquerdo. Você tem o Tietchan, que vive uma fase esplendorosa ali no meio-campo, dando combate, sem ser aquele jogador. Forte na marcação, aquele jogador vigoroso Não, o Tite é um jogador que ocupa espaços E futebol é muito isso Você quando ocupa espaços Você tira a qualidade dos adversários Em tentarem chegar ali a meta alvinegra é só a gente parar para analisar Nos últimos jogos o Gatito fez quantas defesas difíceis? Poucas Se a gente parar para analisar Antigamente o Gatito fazia 3, 4, 5, 6 grandes defesas Porque o sistema tático não funcionava E o time estava muito aberto para os adversários E com isso existe uma facilidade muito grande Do Botafogo ser vazado E do Botafogo ser digamos que ali bem é... Sofria né O Botafogo sofria muito mais Algo que não tenha acontecido isso é positivo demais, porque quando os jogos estão difíceis, você faz um a 0 e de repente segura o resultado. Foi assim que a gente vende o São Paulo, sem ser ao contrário do que foi falado pela péssima imprensa paulista, do Botafogo ter segurado o na retranca. Em nenhum momento o Botafogo jogou na retranca. O Botafogo esteve ali com as suas linhas bem ajustadas e aproveitou a oportunidade que teve. E o goleiro Gatito Fernandes não trabalhou, simples assim, porque ele não trabalhou. Porque o Botafogo estava bem conectado dentro de campo. E assim é o futebol. Quando os times estão conectados, quando os times estão ajustados, a chance de você não tomar gols, isso é muito importante. A gente pega aqui os jogos do Botafogo no segundo turno, vocês vão ter essa noção. Nesse segundo turno, a gente tomou gols na partida contra o Corinthians. Ceará, não tomamos gols do Atlético Goianiense, não tomamos gols do América Mineiro, não tomamos gols do Curitiba, não tomamos gols do Goiás, não tomamos gols do São Paulo. Então, Botafogo, de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 partidas no turno, não tomou gols em. Olha só que conta fácil pra gente, ó. 1, um, 2. Dois... Três, quatro, cinco jogos, quase metade das pelejas o Botafogo não tomou gols. Se a gente forçar mais um pouco, em apenas duas partidas o Botafogo tomou mais do que um gol em um jogo. Né? O Botafogo tomou dois gols do Juventude e esse resultado aqui ainda está engasgado né? nossa derrota para a equipe de Caxias do Sul. Mas o Botafogo tomou dois gols do Juventude lá em Caxias do Sul. Foi a primeira partida do Adrielson como titular. Tomou três gols do Palmeiras. De resto, o Botafogo não tomou mais do que um gol em nenhuma partida neste segundo turno. Isso mostra que o time está totalmente encorpado defensivamente. E esse ponto talvez seja uma das grandes novidades em relação ao segundo turno, né? Porque o Botafogo tem criado muitos lances de gols, tem criado muitas possibilidades. Mas automaticamente, a partir do momento que você tem um sistema defensivo que funciona, isso é muito bom. Ah, Tef, mas não teremos o Cuesta contra a equipe do Internacional. Eu não falei individualmente, falei sistema defensivo. E você terá, por exemplo, na partida contra o Inter, o Canu, que muito provavelmente deve jogar pelo lado esquerdo da defesa, sendo ali protegido pelo Marçal. Será diferente do que foi o jogo contra a equipe do Palmeiras, onde o Abel Ferreira forçou. Todo jogo pelo lado esquerdo de defesa do Botafogo. Certamente essa partida será bem diferente. O Botafogo terá um time mais ajustado ali, por causa do Marçal também. O Cano, que é um jogador que já tem uma certa rodagem, e o Botafogo não deve sofrer tanto defensivamente, porque tem que cuidar dos contra-ataques. Porque se tiver a bola, o time do Mano certamente vai ali. Explorar a velocidade e por isso que é importante que o cano jogue, que é um jogador um pouco mais rápido, né, para ter uma recomposição. Mas o sistema defensivo ter sido um ajuste, ter tido um ajuste fino, isso foi importante demais para o Botafogo. Mas comentem aqui o que vocês estão achando do sistema defensivo, não apenas da dupla de zaga, mas em Sim, do sistema de defesa do Botafogo. Respeito. É algo que a gente sempre preza em nossas vidas, né? Todo mundo quer ser respeitado, eu quero ser respeitado, vocês também querem ser respeitados. E o Botafogo durante anos foi um time que era tratado como um candidato ao rebaixamento. Vamos chegar no Newton Santos e vamos ganhar. Ah, joga na nossa casa, vamos ganhar do Botafogo. Era muito simples você colocar o Botafogo, um ainda mais disputando contra outros grandes do futebol brasileiro, como um time que não estava disputando nada. Hoje você conversando com qualquer pessoa do futebol, o respeito que o Botafogo sempre teve foi retomado. Os adversários hoje temem enfrentar o Botafogo. Hoje sabem que o grupo é forte, que o time é bem treinado dentro ali das possibilidades que existem e o que acontece também. O Botafogo tem tudo engrenar e fazer um campeonato melhor desse ano, melhor o ano que vem e isso é muito falado no meio do futebol todos sabem que esse projeto do Botafogo, ele é estruturado não é um projeto feito pelas coxas e esse respeito que hoje a instituição Botafogo de Futebol e Regatas principalmente dentro das quatro linhas retomou é muito importante, até mesmo para você buscar algumas, alguns atletas quando você vai pesquisar sobre o Botafogo, quando você vai conversar, muitos jogadores falam entre si. E nas conversas, o que acabou, acabava acontecendo? Pô, você vai pro Botafogo, é brigar ali para não cair, cara. Não, agora é diferente. Os caras vêm pro Botafogo e eles pensam, porra, perdão, perdão no palavrão, mas pensam, pô, a gente vai jogar ali na parte de cima da tabela. O Botafogo vai brigar por alguma coisa. Isso cativou alguns jogadores para virem esse ano e vai cativar alguns jogadores para chegarem também nos próximos anos. Esse é o novo Botafogo respeitado, tem tudo para ser cada dia mais forte. Estamos juntos, este foi mais um Giro de Notícias, mais tarde serei de volta, como eu falei anteriormente, às 3 horas, com o nosso almoço com TF3, 3 e pouquinho, um pouco mais tarde o almoço com TF, será um café da tarde com o TF, e à noite, ali, às 21 horas, o nosso Noite Ovinegra. lembrando o Entrevista com o Césio Melo, quente, muito quente, não percam, hoje, às 21 horas, perdão, às 19 horas, lá no Resenha com TF, link aqui embaixo, na descrição, não percam a resenha com o do César, hein? Quem perder vai estar tá dando mole, hein? Não fiquem apenas na repercussão. Falas do mandatário botafoguense, elas foram fortíssimas. Tamo junto. Fogo neles. Cima de fogão. Sempre. Fogão. Valeu. Ui. Tamo junto.